essa luz. Recebe a honra, Senhor. Recebe a glória. Aleluia. Graça e paz, queridos. Nós estamos diante de um Deus digno de receber o nosso louvor e a nossa adoração. Que com toda a criatura, que com toda a sua criação, nós venhamos exaltar o nome dele nessa noite. Amém? Aleluia. Este é o nosso Deus, querida.
Ele cuida de nós. Nós podemos ter essa certeza nessa noite, que Ele é o Deus que cuida de nós. Não importa a tempestade, não importa se você está no meio da fornalha, não importa se o mar está agitado, se a onda parece ser maior do que você, nós temos a garantia nessa noite de um Deus que guerreia por nós, de um Deus que está conosco. E Ele promete em Sua palavra que aquele que confia e que espera nele renovarão as suas forças, subirão como águias com asas, correrão e não se cansarão. É a promessa do Senhor sobre as nossas vidas, querido. Talvez você chegou aqui cansado, fatigado, sem força, sem ânimo, sem esperança. O Deus que está conosco, o Deus que nos protege, está aqui, querido. Você pode levantar as suas mãos aos céus e com fé nós vamos dizer: porque Ele está comigo, eu não vou temer. Eu sou, querido, está presente neste lugar. Seguros, unido otra vez en un
está aqui, querido. E onde a sua presença está, não há enfermidade que resista. Não há nenhum sentimento de derrota que venha persistir, querido. Não sei como você chegou aqui hoje. Talvez aí no seu coração você não consegue mais se lembrar daquilo que ele já fez. Muitas vezes o nosso coração duvida, querido, do poder do nosso Deus. Mas o grande eu sou está aqui. Seja qual for o teu problema, diga para o teu problema que o grande eu sou está aqui. Aquele que tem todo o poder está neste lugar, querido. E na sua presença, até a tristeza ela tem que saltar de alegria. E nós vamos declarar que montanhas vão cair. Declare com autoridade, querido. Enche o teu coração de esperança e declare essa verdade. O grande eu sou está neste lugar. Não há montanha, não há demônio, não há perseguição, não há fracasso, não há palavra de derrota, não há dúvidas que permaneçam de pé diante do grande eu sou. Amém? Vamos declarar isso? Montanhas vão cair, demônios fugirão ao ouvir de que Jesus é o Rei dos Reis. Montanhas vão cair, os demônios fugirão ao ouvir de que Jesus é o Rei dos Reis. Não há poder maior, nada existirá. Eu sou, querido. Ele abre caminho até onde não tem. Creia nisso. Te adorarei, te adorarei.
tudo. O nosso Deus é grande. Ele está restaurando as nossas vidas por completo nessa noite. E se Ele não abrir o caminho no deserto, Ele te fará andar sobre as águas. Creia nisso, querido. Aleluia. E fantasmas eu só consegui chegar.